Saudações, meus amigos! Uma ótima noite para todos vocês. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma edição do Charme de Ouro, nosso prêmio anual para as melhores fragrâncias de 2023. Lembrando, como sempre gosto de fazer isso ao longo de 4 edições, essa já é a 4ª edição, 4 anos consecutivos que eu venho fazendo esse trabalho. Mas eu gosto de lembrar toda vez que esse é um prêmio simbólico, é uma brincadeira entre amigos. Afinal, não sou técnico, não sou perfumista, não sou nem mesmo do segmento da perfumaria profissional. Então, sou apenas um entusiasta, um apaixonado, assim como muitos de vocês. Então, leve isso, né? Leve esse prêmio aqui com leveza no coração. Não fique bravo se a sua fragrância não foi indicada ou se a empresa do seu coração não foi indicada. Quem sabe numa próxima, quem sabe em um próximo ano. Quero pedir que, é claro, que se você não for inscrito, já se inscreva no canal. Estamos aí em semana de Natal, daqui a alguns dias é Natal, então faça a sua boa ação, dê o seu presente aqui para o canal, vem e já se inscreve no canal, se inscreva no canal e deixe o seu like que vai me ajudar demais. Agora sim, vamos lá. . 2023 foi um ano marcado pela quantidade de lançamentos, tanto na perfumaria internacional como na perfumaria doméstica, na perfumaria nacional e também no segmento que mais vem crescendo nos últimos 2 meses, que é o segmento de perfumes inspirados e contratipos. Porém, apesar de tantos lançamentos, poucos perfumes novos foram criados. Muitos flankers, vários perfumes que foram trazidos de volta com uma nova roupagem, um novo nome, mas resgatando perfumes que outrora fora descontinuado. Temos exemplos como a Guerlain, o Giorgio Armani, que trouxeram perfumes com outros nomes, mas que são quase cópias, né? Cópias idênticas de perfumes descontinuados. 2023 foi o ano em que o canal, né? Essa é a 4ª edição, foi o ano em que eu mais experimentei fragrâncias, foi o ano que eu mais tive acesso aos lançamentos, então eu conheci grande parte dos lançamentos masculinos, importados nacionais. Contudo, eu faço um pedido de desculpas às minhas amigas, às minhas charmosas, que nesse ano de 2023, infelizmente, nós não temos os indicados a melhores perfumes importados femininos, apesar de conhecer tantas fragrâncias no que tange a perfumaria feminina, eu não tive tanto acesso assim. Eu conheci apenas 2 perfumes, então não tinha como trazer aqui pelo menos 5 indicados sem conhecer. Tá, então eu peço desculpas, mas em relação à perfumaria nacional, eu posso trazer com certeza as minhas percepções. E, dando início aqui pelas damas, eu trago os indicados a melhores perfumes femininos nacionais. Essencial Ato Natura. Spice 2 Maracujá Brasil. Kayaki O2 Natura. Glamour Midnight. O Boticário, Una Somos, Natura. E o Charme de Ouro vai para Essencial Ato.
E a Natura consegue pelo segundo ano consecutivo emplacar um Essencial como o melhor perfume nacional feminino pelo canal Notas de Charme. O Charme de Ouro vai para o Essencial Ato, fragrância que é assinada por Verônica Cato e Sônia Constant, uma das minhas perfumistas favoritas. São perfumes normalmente muito sexys, muito joviais. Realmente uma fragrância fresca, frutada, ambarada, com notas solares, notas frutadas ali de framboesa, tem a priprioca. Uma fragrância muito gostosa, muito alegre, muito vibrante, de grande desempenho. Inclusive uma fragrância que minha esposa conseguiu utilizar bastante, pelo tanto de fragrâncias que ela utiliza, que ela tem. Então era passar pela casa, eu saía cheirando o rastro que ela deixava. Muito bom perfume e muito merecido. Ótimos perfumes foram lançados femininos, mas o Essencial Ato realmente tira de letra. O mercado de perfumes inspirados e contratipos vem travando uma batalha ao longo dos últimos anos para tirar a ideia, para mitigar o preconceito de que são réplicas, perfumes falsos ou produtos com a intenção de enganar o consumidor. O mercado vem aquecendo cada vez mais, novas empresas vêm entrando no mercado, empresas sérias, as pioneiras continuam investindo em qualidade, benfeitorias, novas lojas. Eu quero deixar um parabéns aqui para a In The Box, que agora tem uma loja física também, então temos aí uma ótima oportunidade para pessoas, né, apaixonadas como nós, conhecermos as fragrâncias sem ser também por decante. Se você não pode ir até uma loja, saiba que existe um parceiro aqui do canal, que é o Guido Decante, que é uma ótima forma para você conhecer os perfumes, inclusive indicados e possivelmente os vencedores, através de Decante, para que você não compre no escuro. É o primeiro link que aparece aqui. Temos o cupom CHARME5 para que você possa ter um desconto em qualquer perfume da sua escolha. Aproveitando o contexto sobre os perfumes inspirados, eu quero trazer um ponto que, por muito tempo, os canais de perfumaria brasileiros, né, os canais brasileiros que falam de perfumes, eram vistos de forma um pouco pejorativa internacionalmente por conta dos contratipos. Pouco se falava, era Armand, Fiol, Aramain, no máximo. Com, né, o advento da perfumaria árabe, das empresas Latafa, Alhambra e muitas outras entrarem, né, com muita força no mercado, muitos canais internacionais estão falando cada vez mais de contratipo e menos de perfumes importados. Não que isso seja o ideal, mas a ideia é de que sim, dá para se fazer um bom trabalho falando de perfumes contratipos inspirados de qualidade. Aproveitando esse contexto, eu quero trazer a premiação, a primeira premiação de perfumes contratipos. Os indicados a melhores perfumes contratipos compartilháveis são Manner, Terra Cosméticos, Aoud, J.A. Essence de la Vie, Orfeu, Terra Cosméticos, Tribute to Sandalwood, J.A. Essence de la Vie, Apple Brand, J.A. Essence de la Vie. E o Charme de Ouro vai para Orfeu, Terra Cosméticos. De vários lançamentos sensacionais que a Terra teve, um que me chamou muito a atenção foi o Orfeu, perfume que tem como inspiração olfativa o Cedrat Boise, o Cedrat Boise Intense. Perfume muito agradável, muito parecido. Um dos fatores que levou a premiação foi a alta similaridade com a fragrância, apesar de no desempenho ser um pouco inferior ao perfume de nicho, muito caro, o perfume Orfeu da Terra entrega uma qualidade absurda de ingredientes, trazendo uma sensação muito próxima de usar, algo muito próximo de usar o Cedrat Boise Intense, por uma fração muito baixa. É um perfume muito agradável e leva o prêmio de melhor perfume contratipo de 2023 no segmento de compartilhar. Diferente do ano anterior, esse ano eu trago novamente a categoria de melhores perfumes contratipos femininos à premiação Charme de Ouro. As mulheres sempre pedem, as mulheres estão cada vez mais participativas aqui no canal. Quero mandar um beijo no coração de todas vocês. Muito obrigado pelo prestígio, pelos comentários e pelo incentivo de trazer mais perfumes. E isso foi ouvido, espero que vocês gostem. Muitos dos perfumes selecionados já estão aí nas cabeceiras, nas penteadeiras ou nos guarda-roupas de vocês. Muito obrigado pelo carinho, meninas. Sem mais delongas, os indicados a melhor perfume contratipo feminino são Capitu, Terra Cosméticos, Sugar Mellow, In The Box, Infinite Desert,
J.A. Essence de La Vie, Blushy Girl, Valentino Viegas, Provocative Flirt, J.A. Essence de La Vie, Narcotic Flower, Valentino Viegas. E o Charme de Ouro de Melhor Perfume Contratipo Feminino vai para Blush Girl, Valentino Viegas. Um dos últimos lançamentos da Valentino Viegas, quase que não entra para a premiação Charme de Ouro. Chegou em última hora, mas quando chegou aqui, a sua chegada foi avassaladora. Perfume extremamente marcante, muito intenso, porém com uma suavidade, com uma leveza da flor peônia, né, das flores, da parte floral desse perfume. Não vou resenhar, em breve eu vou trazer resenha, ainda não trouxe resenha no canal porque é recém-chegado, mas quando chegou eu vi a superioridade em qualidade, alta similaridade com o perfume Good Girl Blush de Carolina Herrera, mas além disso é um perfume intenso, marcante, com uma qualidade de ingredientes absurda, uma combinação de peônia, a suavidade da peônia com a parte intensa e quente da baunilha, perfume maravilhoso. Depois eu vou fazer a resenha completa deles para vocês, mas é provável que agrade a muitas mulheres. Qualidade absurda desse perfume, a Valentino realmente se superou nesse perfume. O Blush Girl leva o prêmio da noite. Muito se falou da perfumaria nacional em 2023, especialmente dos perfumes masculinos. Pude observar que alguns lançamentos acabaram dividindo os consumidores em amo ou odeio essa fragrância. Pude observar essa polarização. E também pude observar que o ano de 2023, em se tratando dos perfumes masculinos, pareceu um ano inferior aos outros anos no quesito diversidade de lançamentos, qualidade, alta qualidade, grandes perfumes lançados. Eu acho que 2023 não foi o ano da perfumaria nacional, pelo menos mais conhecida, mais designer, né? Não dos perfumes indies. Mas em se tratando de perfumaria doméstica, assim, né? As grandes casas, esse ano, ao meu ver, a minha visão pessoal, foi um ano um pouco mais fraco. Os indicados a melhor perfume nacional masculino são Zaad Arctic, O Boticário, Homem Elo, Natura, Spice 1, Maracujá Brasil, Clube Six Intenso, Eudora, Portinari Absoluto, O Boticário, Empire Legacy, Inodê. E o Charme de Ouro vai para Homem Elo, Natura. Prêmio polêmico, premiação polêmica. O Homem Elo causou foi um dos perfumes que causou essa divisão de ame ou odeia essa fragrância. E para mim, eu confesso que apesar de não concordar com algumas coisas do briefing, né, do posicionamento da fragrância, eu achei um lançamento muito interessante. E de fato, toda vez que eu voltava essa fragrância para usar, eu percebi a qualidade, os ingredientes e o diferencial realmente da linha. É um perfume mais diferente, é um perfume com muita qualidade, fixa e projeta bastante. Ele tem uma nota de lavanda muito diferente aqui, trabalhada nesse perfume. De fato, a proposta e o briefing traz um aspecto um pouco mais versátil do que eu pude interpretar, quando na verdade essa fragrância é muito sedutora, mais noturna do que diurna. De fato, ela foi apresentada talvez pela massa ou até mesmo pela empresa, na minha visão, de forma inadequada. Se vocês quiserem, voltem aqui no iCard e assistam a resenha que eu faço, em que eu menciono, olha, essa fragrância, se fosse de outra cor, se talvez tivesse outro nome, faria muito mais sucesso do que essa cor azul, essa parte fresca. Então, gente, muita qualidade. Observem, se vocês compraram e guardaram essa fragrância, sinta novamente, olha como já evoluiu, olha como que está gostosa. Essa fragrância não era digamos assim, uma favorita a ganhar. Eu tinha outro perfume que era o favorito, mas quanto mais eu voltava nessa fragrância, eu via, nossa, mas o perfume tem muita qualidade, o perfume é muito gostoso, o perfume ele seca muito bem. Esse perfume até me remete a alguma coisa do perfume importado de Lancôme. Então, galera, para mim, o melhor perfume nacional de 2023 é o Homem Elo. Se na perfumaria nacional masculina nós tivemos um ano um pouco mais fraco de lançamentos, facilitando até mesmo a escolha do melhor perfume, por outro lado, nós tivemos no segmento de perfumes contratipos masculinos um dos anos mais difíceis de se escolher qual o melhor perfume. Tivemos grandes lançamentos, inclusive vários lançamentos ficaram de fora dos indicados, isso porque eu trouxe 12 indicados a melhor perfume masculino contratipo. Olha, confesso que não foi uma tarefa fácil,
mas nós temos que trazer aqui, tirar, né, sair de cima do muro e trazer aqui, levando em consideração alguns critérios, de certa forma, mais técnicos, também o gosto pessoal aqui do canal e a qualidade da fragrância. Os indicados ao melhor perfume contratipo masculino são L'Absolue Parfum In The Box, Vinci Terra Cosméticos, Nuit Noir In The Box, Glorious Valentino Viegas, Men 45 J.A. Essence de la Vie, Magnum Terra Cosméticos, Tribute to Sandalwood J.A. Essence de la Vie, L'Homme Cologne Vivant Cosméticos, Sherry Smoke J.A. Essence de la Vie, Toxic Desire Valentino Viegas, Uomo GV Designers, Contemporary Heritage J.A. Essence de la Vie. E o prêmio Charme de Ouro de melhor perfume contratipo masculino vai para Nuit Noir In The Box. Que perfume espetacular eu tenho em mãos aqui. Pessoal, não vou entrar muito porque já tem resenha aqui no canal. E o que eu posso acrescentar é que depois que eu fiz a resenha, eu pude conhecer através de um decante a fragrância e falar que existe uma alta similaridade, uma qualidade absurda dos ingredientes. A In The Box consegue entregar um perfume tão próximo de um perfume tão forte que beira a loucura. É algo assim, eu não gosto de usar a palavra clone, eu não uso no meu canal, mas chega muito próximo, tem muita qualidade, fixa e projeta, é sofisticado. Um perfume inspirado no Tom Ford Noir Extreme Parfum, esse frasco lindo que está aparecendo para vocês. De fato, um perfume que roubou meu coração, eu achei que entregou algo que realmente consegue falar assim, olha, eu preciso conhecer esse contratipo. É aquele famoso caso de contratipo que, olha, vale a pena você ter um contratipo pagando tão pouco, com tamanha qualidade, para ter uma experiência próxima ao perfume importado caro, que você talvez não possa. O Nuit Noir consegue entregar isso e muito mais. Parabéns à In The Box, que lançamento espetacular. Realmente, melhor perfume contratipo masculino de 2023 vai para a In The Box, Nuit Noir. E chegamos ao ponto alto da noite, a categoria de melhor perfume importado masculino. Diferente dos outros anos, esse ano eu pude conhecer várias fragrâncias através de decante lançadas no ano de 2023. Então eu pude conhecer os principais lançamentos, alguns que estão na hype eu não considerei um perfume digno de estar aqui entre os indicados, mas todos esses indicados eu posso afirmar para vocês que, segundo a minha visão, segundo a minha opinião, são muito bons, são excelentes perfumes, são ótimos lançamentos para 2023. Os indicados a melhor perfume importado masculino são Acqua de Gio Parfum Giorgio Armani, Invictus Elixir Paco Rabanne, Boss Bottle Elixir Hugo Boss, 1 Million Royal Paco Rabanne, Y Eau de Parfum Intense Yves Saint Laurent, Explorer Platinum Montblanc. E o Charme de Ouro de melhor perfume importado masculino vai para Boss Bottle Elixir. Meus amigos, pela primeira vez, acho que em 4 edições, eu não tenho frasco ainda do perfume vencedor de melhor perfume importado. Eu tenho apenas o decante aqui, como vocês podem ver. Eu arranquei aqui a marca porque não é parceira do canal, então tem por que fazer um merchan, ainda mais no Charme de Ouro, que tem uma audiência boa. Meus amigos, um perfume muito rico, muito gostoso, balsâmico, quente. Realmente uma fragrância que traz um aspecto elevado de Hugo Boss. O Hugo Boss entrega uma qualidade absurda. Eu vi que o perfume está chegando aqui na casa de R$800. O perfume designer chegando na casa de R$800, R$900. R$800 a R$700. E olha, eu tenho que fazer uma colocação muito verdadeira para vocês. Talvez nesse preço não vai virar frasco, já aposto com vocês. Não porque não mereça. É porque eu tenho um perfume aqui que é muito, muito parecido. Sandro, mas como assim? Ele parece com um perfume que você já tem e é o melhor? Sim, ele é o melhor porque ele tem algumas sutilezas, ele tem algumas sofisticações, é um perfume de Hugo Boss, então a qualidade de matéria-prima é muito boa. Porém, ele é muito parecido a um perfume que eu tenho na coleção, que é o Eternal Wood de Latafa. Meus amigos, o perfume Eternal Wood de Latafa é muito parecido a esse perfume, ou esse perfume é muito parecido ao Eternal Wood. Então, talvez eu não traga na coleção, mas a qualidade é inegável.
a qualidade. Pensa num Eternal Wood com refinamento de Hugo Boss. É isso aqui. Tem suas diferenças, tá? Depois eu posso resenhar para vocês. Mas sim, o melhor perfume disparado de 2023 com facilidade é o Boss Bottle Elixir. E para vocês, meus amigos, quais foram os melhores perfumes de 2023? Deixem aqui nos comentários, comentem à vontade o que vocês acharam da premiação, o que vocês acharam das minhas escolhas, não tem problema. Coloque aqui a sua versão do Charme de Ouro, quais são os vencedores. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem um like, compartilhe essa premiação com algum colega, algum amigo ou familiar que gosta de perfumes. Esse ano eu fico por aqui. Nos vemos em um próximo Charme de Ouro. Até lá, fui!